close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Tá? Vou estar mostrando pra vocês, organizando as coisas aqui em casa, umas coisinhas que chegaram aqui que eu comprei pra cabelo, que é um conteúdo que eu gosto aqui no canal, nunca mais eu trouxe, né? Agora é só maternidade, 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 mas eu vou mesclar os conteúdos pra vocês não ficarem enjoativos também, porque até tem pessoas que não são mães também e gostam de acompanhar outras coisas, né? E agora, minha gente, eu tô aqui varrendo a casa. Já organizei o meu quarto, mostrei pra vocês já, né, nos takezinhos. Vou organizar aqui o quarto de Isabelle, vou ajeitar a casa. E tem bastante roupa pra apanhar ali no varal, vou estar apanhando as roupas que eu lavei ontem. E eu vou mostrando pra vocês. Sim, outra coisa, hoje eu vou estar fazendo a minha mala maternidade e vou estar mostrando aqui no vlog, tá bom? Então, fiquem aí com o vídeo. Não repara essa minha cara, não sei o que foi que aconteceu. Tô com um monte de espinha, mas é sobre isso, né? Fazer o quê? Tô por aqui, minha gente, já varri a casa, já organizei o quarto. Não vou passar pano hoje, porque já tá passado pano. A sala e a cozinha já foi lavada ontem. E hoje, aí falta só lavar os pratos. Daqui a pouco eu vou pra lá. Já é meio-dia, nem fiz almoço ainda. Não sei nem o que é que eu vou fazer pra almoçar hoje. Deus tome de conta, né? Enfim. Ó, recebi duzinho pago aqui, ó, da Ibera. Comprei, minha filha. Não tô conseguindo mostrar, peraí. Muito top, ó. Eu paguei 179 nessa...
como é que chama? Esse kit aqui da Ibera. É a progressiva e o shampoo, já eu mostro pra vocês. Agora eu vou estar dobrando aquelas roupas ali, minha gente, porque, né? Ainda ficou coisa no varal que não secou, o tapete não secou, hein? As peças íntimas não secaram nenhuma também, tá tudo lá. E é isso, vamos seguindo o vlogzinho do dia. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Enquanto a comida tá ali no fogo, né, cozinhando cuscuz, hoje vai ser algo bem básico, porque tô aqui na correria, né, organizando as coisas, ainda tenho que fazer minha mala maternidade, tudo mais. E o almoço hoje ficou em segundos planos, tá? Então vai ser cuscuz com salsicha de salsicha, como diz a outra. E agora eu vou mostrar pra vocês as minhas comprinhas que chegaram aqui. Cadê? Acho que chegaram, né? Tô mostrando pra vocês. Tô doidinha pra usar, minha gente. Meu Deus. Eu sou aquela pessoa que compra as coisas e já tá louca pra querer usar, sabe? Vamos lá. Vou mostrar pra vocês. Virar a câmera aqui. Vou mostrar pra vocês, minha gente. Botei a câmera, o celular aqui encostadinho. Como é que eu vou abrir isso? Meu Deus, tá vindo aqui. Vamos. Deixa eu ver. Abri com isso mesmo. Não achei ali um negócio mais diferente. Abriu, será? Vou mostrar pra vocês. Olha só, minha gente. Eu tava tão ansiosa. Tem que ter noção, não, viu? A máscara da Fashion Gold. Ele é pós-progressiva, sabe? Aí como eu apliquei, assim eu já vou comprar logo pra usar, né? Pra ajudar no efeito. Ela é maravilhosa, eu acho. Pelo menos é o que dizem, né, gente? Ainda não usei. Vou usar. Primeira vez. Eu vou gravar aqui pro canal. Vou mostrar pra vocês a resenhazinha. O shampoo, ó. Prolongado de liso. Ó, ele é pequenininho, ó. Eu acho que esse é o menorzinho, sabe? É um kit mini. Mas acho que tem o maior dele. Tem o protetor o pré-shampoo, ó. Ah, tava precisando de um pré-shampoo, viu? Vai ser muito útil. E a queridinha, né, meu amor? A memorização capilar, ó. Mudou a embalagem. A embalagem que eu tinha aqui era antiga. Agora é essa aqui. Eu peguei a de 300 gramas, minha gente. Era pra eu ter pego a maiorzinha, sabe? Só que eu nem me toquei, fiquei tão empolgada com o preço, que aí eu fui e peguei esse com preço mesmo. Pronto. Foram os meus kitzinhos que chegaram aqui, ó. Ansiosa pra usar. E ainda tem mais coisa pra chegar, minha gente. Eu nem mostrei a vocês o cheiro. Não mostrei não, nem falei, né? Minha gente, é cheirosa, viu? Eu tô ansiosa pra lavar os cabelos. Ai, meu Deus, que cheiro gostoso. Dá vontade de comer. Muito bom. O shampoo mesmo tem um cheirinho assim. Sabe aquele cheiro de quando você lava o cabelo no salão? Ah, muito bom o cheiro. Ah, Maria, meu Deus. Tô doida pra lavar os cabelos. Acho que eu vou lavar o cabelo é hoje. Esse também é cheiroso. A memorização é o mesmo cheiro da outra, da progressiva. Que também é bonzinho. Mas o cheiro do shampoo, minha amiga, vou te contar, viu? Outra coisa, a máscara também é muito cheirosa. E a consistência dela é bem boa, sabe? Vou abrir pra vocês verem. Não tô mentindo. Peraí, como é que abre isso, meu Deus?
Eita, ó. Ui, quase cai. Olha a consistência. Dizem que quando a máscara é assim, né, consistente, é porque ela é boa. Então, minha gente, eu tô doida pra usar. Eu vou usar, eu vou gravar uma resenha aqui pro canal falando pra vocês o que eu achei, sabe? Gente, agora eu vou colocar minha comida aqui, né? Aquela comidinha basiquinha de um bom nordestino. Outra coisa, falando de cabelo ainda, eu tô esperando chegar o meu cronograma também que eu pedi. Dizem que ele é muito bom, minha gente. Eu amo usar essas coisas. Fico ansiosinha querendo usar. Vou comer aqui e já já eu vou fazer minha mala maternidade e vou mostrar pra vocês. Fiquem aí, viu? Minha gente, esse meu marido é doido. Eu tô aqui comendo, eu quase queimei a salsicha, acredita? Foi por pouco, eu ali mostrando as coisas a vocês. E agora eu vou comer, minha gente, né? Porque, vamos lá, né? Tô morrendo de fome, já é quase 2 horas da tarde. Na moral, velho. Existe... Tu tá gravando pro Facebook, pro... Pra os dois. Hã? Pros dois, pro YouTube e pro Instagram. Toda vez que eu tô gravando vídeo, essas coisas assim, organizando a casa, eu arrendo como qualquer coisa, minha gente. Aqui é assim, tem platina. Mas, menino, até pedra a gente come, se tiver, né, não, Bê? É. Uma pedra com molhinho. É. Tô com o rosto todo vermelho, minha gente. É porque eu acabei de lavar o rosto por conta do calor. Aqui tá muito, muito calor, aí fica suando e fica com a cara toda brilhosa. Aí eu lavei, né? Tô na cara limpa mesmo, minha gente. Hoje vocês ignorem. Já separei aqui algumas coisas, né, que eu vou estar levando. Porém, tem coisas que eu não vou colocar agora. Tá, só vou colocar quando estiver mais próximo, porque é tipo escova de dente, pasta de dente, a escova vai ser a que eu tenho mesmo, não vou comprar outra, tá? Sabonete líquido, não tenho aqui íntimo, aí vou ter que comprar, então não vou colocar hoje. E algumas outras coisas também que não vai dar pra colocar agora, tipo maquiagem, coisa pra pentear cabelo, tudo isso eu vou colocar no dia, entendeu? Mas eu vou estar mostrando pra vocês agora as coisas que eu vou colocar que a gente vai ter que deixar guardadinho já, né? Que vai só usar lá mesmo na maternidade. Que as roupas de dormir, meia, absorvente pros seios, absorvente normal, toalha de banho, sandália pra sair, roupa pra sair. Enfim, vou estar mostrando aqui pra vocês. Gente, eu separei aqui, certo? Esse hobby é um vestidinho com o hobbyzinho pra usar, sabe? Aí eu vou levar esses três aqui, o preto, o rosa e o azul. Já deixei dobradinho, já estão todos lavados. Vou levar apenas 2 sutiãs de amamentação, esse bege e esse preto. Vou levar esse, como é que chama isso? Rolãozinho, né? Para as axilas. Vou lavar também esse álcool em gel para usar lá, né? E deixar lá no quarto também, que se alguém for visitar, usar, né? Vou levar essas 2 calcinhas aqui pós-parto. Não sei se eu vou usar elas ou vou usar essas aqui, minha gente. Acho que não tem necessidade de usar as duas, né? Então, eu acho que eu vou usar só essas aqui eu vou usar só depois. Vou levando também essa meia, o pessoal que faz frio nos pés. Eu já deixei aqui, vou levar. Absorvente para os seios. Não sei se eu levo a caixa cheia ou se... Não sei se eu levar assim ou se eu vou levar as unidadinhas soltas, sabe? Eu vou ver. Vou levando também uma sandalinha, ó. Vou levando também essa sandália pra sair da maternidade. Comprei exclusivamente pra isso. Espero que meus pés não estejam muito inchados. A toalha de banho e a roupa de sair. A roupa de sair, minha gente, eu tô levando essa cor. Não sei se tem que lavar combinando. Eu não vou lavar combinando, não. Vai ser essa mesmo. Porque ela é bem confortável. E é fácil pra, tipo, se quiser, se for amamentar, né? Lá na hora, tipo, no carro, não sei. Apesar que é 5 minutos aqui de casa, né? Enfim. E a bolsa, eu acho que eu vou levar nessa bolsa aqui, que faz parte do kit de maternidade de Isabelle. Ou naquela ali. São as bolsas que eu tenho aqui que dá pra organizar essas coisas. Eu não sei se tá faltando mais alguma coisa aqui, das coisas que eu tenho que levar. Mas eu acho que não, acho que é só isso mesmo. Fora as outras coisas que eu já disse, né? Que eu só vou colocar quando tiver mais perto. Agora eu vou estar organizando a mala. Vou deixar aí vocês acompanhando. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no.
Já coloquei tudo na mala. Tá tudo aqui, ó. Deixa eu virar aqui pra vocês. Tá tudo aqui. Essa aqui é a necessaire que eu geralmente uso pra levar maquiagem. Enfim, essas coisas, né? Aí eu vou levar nessa também. Infelizmente não queria levar esse tanto de coisa não, mas acho que vai ser necessário. Vou deixar no carro, né? Quanto é mais perto. Aí qualquer coisa é só ir lá e pegar. Aí aqui, peguei só pra mostrar pra vocês. Quando eu for colocar as coisas, né? Mas também não vou colocar agora não. Só quando tiver perto mesmo. Tipo, marcou a data ou ela vem porque ela quis. Aí joga as coisas aqui dentro e vai-se embora. Aqui a outra, ó. Aí aqui dentro eu coloquei só a toalha. Toalha, os absorventes pro seio e o normal. E a sandália. Pronto. Porque toalha ocupa muito espaço, né? Era pra ter lá. Cobertor, essas coisas, eu não sei se vai ser necessário. Peraí, falo já. Eu não sei se cobertor, essas coisas vai ser necessário levar, sabe? Não reparar a bagunça não, meu esposo tava deitado ali. Aí bagunçou a cama já. Não sei se vai ser necessário levar cobertor, né? Se for, a gente já vai deixar no carro. E se precisar, provavelmente vai precisar. Eu vou deixar no carro. Se qualquer coisa, o Clebson vai lá e pega, entendeu? Mas, por enquanto, é isso aqui. Tudo certinho. Montadinho. Esperando só um momento. Isso aqui só depois. E a Havaiana, essas coisas eu vou levar minha mesmo, minha gente. Eu não vou comprar, não. Vou nada. Vou lavar, passar uma escovinha nela, deixar ela limpinha, né? Pronto. Pra quando chegar o dia, só se embora, entendeu? Assim, não vou gastar mais não, gente. Já gastamos demais. E tem coisas que não tem necessidade, tipo escova, essas coisas. Não vou comprar mais, gente. Vai ser as que tem aqui. Qualquer coisa eu posso até comprar, mas eu acredito que eu não vá comprar. Gente, por aqui eu vou estar encerrando esse vídeo, esse vlog, né, do dia de hoje. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostarem, não se esquece, deixa seu like, se inscreve aqui no canal, deixa aqui nos comentários, né, se tá tudo ok, se tá faltando alguma coisa, se eu preciso adicionar mais alguma coisa depois, fora as coisas que eu já citei, tá certo? E é isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!